Salve, salve galera que curte meu canal, tudo bem com vocês? Aqui é o Black, trazendo mais vídeo. Galera, é o seguinte, eu coloquei aqui na aba comunidades, olha pra vocês verem aqui, ó. EX, como vocês sabem, subiu de valor, mas o que me deixa em dúvida, e muito de vocês, a quanto é renovação automática, se vai ser feito com o valor novo ou com o valor antigo, de quando eu assinei de R$59. Vou tirar essa dúvida no suporte da Microsoft e trarei um vídeo sobre isso, aguardem. Assim que eu coloquei isso daqui na aba comunidade do meu canal, teve pessoas que até falou aqui nos comentários aqui, ó, o próprio Eduardo Duca falou, ó, o meu renovou dia 12 do 2, ou seja, esse mês agora, renovou esse mês agora, no valor de R$59 mesmo, e está prevista para a próxima renovação, dia 12 do 2 de 2019, também com o valor de R$59. Então aqui mesmo ele já matou o resto, né, das dúvidas que nós tínhamos sobre o serviço EX, se realmente iria ser renovado com o valor de R$59. Como vocês podem ver aqui, enquanto a Microsoft, se você logar com a sua conta no Xbox, aí no Xbox Live, no PC, você vai vir aqui do lado aqui, ó, vai clicar aqui do lado aqui, vai colocar minha conta Microsoft. E assim você vai ter acesso a todas as suas assinaturas, todas as compras que você faz no Xbox aí, ou sua conta Microsoft, na verdade. E aqui temos, ó, serviços e assinaturas. Temos o Xbox Live Gold, R$149 a cada 12 meses, próxima cobrança de 30/11/2018. E aqui o meu cartão que está adicionado. Aqui nós temos o serviço EX, que é um serviço que eu assinei aqui. No caso aí o meu tinha expirado, eu peguei e assinei de novo, sabendo do aumento, né? Peguei e assinei novamente dia 10 de dezembro, se eu não me engano. Ok, ó, R$59 por ano. Note que isso daqui está ativado a renovação automática. Ou seja, R$59 por ano, próxima cobrança em 26/12/2018 com Visa. R$59 por ano, próxima cobrança. Ou seja, aqui mesmo já está especificando em contrato que vai ser cobrado R$59 por ano. Mas mesmo assim, nós teríamos dúvidas, né? Eu entrei em contato com o suporte, e o próprio suporte aqui, no caso eu falei com a Fernanda, ela mesmo me falou que não pode dar totalmente de certeza, porque o serviço não é da Microsoft, o serviço é da EA. Mas mesmo assim, a EA segue um contrato com a Microsoft sobre isso, né? E segue também um contrato com o consumidor. A partir do momento que você assina um serviço, você tem um contrato com ela, você tem um contrato de serviço. E aqui mesmo, já é praticamente o que está falando no contrato, R$59 por ano. Isso é o contrato. Então, se você assinou com o valor de R$59 por ano e deixar a assinatura, no caso, a renovação automática, quando for renovado, vai renovar por R$59 por ano. Então, se você não cancelar a sua assinatura, mesmo que o serviço custe R$200, que foi o que eu até estava conversando com a Fernanda aqui, mesmo que o serviço custe R$200, ele vai ser renovado por R$59. A não ser, que é o que ela falou aqui embaixo aqui, que eu até perguntei para ela, o valor de R$109, que é o valor que aumentou, será para quem fizer uma assinatura agora, ou seja, se você é novo, vai entrar, vai fazer um EX novamente, no caso agora, né, ou já tinha antes e cancelou e vai fazer agora, no caso, ou novamente, que é o que ela falou aqui, aí sim vai ser cobrado o valor de R$109, tá ligado? Então, até na assinatura automática também do próximo ano, vai ser renovado por R$109. Mas para quem já teve, quem fez e quem está com uma assinatura que foi feita com o valor de R$59, é só você não cancelar a sua assinatura. Você deixa renovar automaticamente que você vai pagar os R$59, beleza? Então espero que tenha esclarecido essa dúvida para vocês, e que eu também tinha, e eu fico muito agradecido por isso, que eu até recomendei vocês a fazer um glitch antes de você acumular algumas assinaturas, acumular um ano, dois anos, dava para acumular até 3 anos. Algumas pessoas conseguiram fazer, várias pessoas conseguiram fazer, mas eu até vi uma notícia da Microsoft que ela falou que aquilo foi como se fosse um erro, tá ligado? Tipo, ela especificou aquilo como se fosse um erro e ia retornar o valor para as pessoas que acumularam aquela assinatura, né? Como se fosse, ela considerou aquilo como se fosse um erro, né? Nem como um glitch que vocês fizeram. E ia cobrar somente um ano. Mas, com essa forma que eu estou explicando para vocês aqui, provavelmente vocês então tinham assinatura de R$59. Pode ficar tranquilo que vai ser cobrado R$59 na sua próxima assinatura também. Beleza? Então espero que tenha ficado esclarecido para todos vocês. E tamo junto. Valeu. É nóis. E fui. Até o próximo vídeo. E muito obrigado a todo mundo que tem dado essa moral para o canal aí. Muito obrigado a ter chegado aí a 17 mil inscritos também. Beleza? Então é isso aí. Valeu. É nóis. E fui.